6. Raiva, caralho! Campeão, vamos! Vamos ler! Nossa, mais uma! Segura essa merda! Boa! Vai, caralho! Tá, já tá mais de mês aqui já, né? Mais, dois meses já, pô. Porque você nunca vai se adaptar 100% de São Paulo com o trânsito, né? Porque aqui não existe distância. Aqui existe com ou sem trânsito. Então eu tô me adaptando a isso ainda. A galera aqui, todo mundo na mesma vibe. Isso não deixa nunca você falhar. Ah, ele tem evoluído mais a parte de consciência neuromuscular, né? Entendeu? A gente reduziu um pouco a carga para melhorar um pouco a execução dele, a ativação. E a gente tá, como ele tava numa... Tá num período de off-season, tava comendo um pouco mais, o físico começou a ficar um pouco mais fofinho, então a gente começou a aumentar um pouco mais de repetições para trazer um pouco mais de densidade, mais condicionamento do físico dele, e o físico dele vem respondendo bem até o momento com esses estímulos. 5, 6, 7. A gente começou um offzinho agora, né? Então começou a subir um pouco o peso. Então já que um pouquinho daí eu tenho dificuldade de comer muito, né? Então tô com algumas refeições líquidas e subindo as calorias da dieta agora. Tô conseguindo treinar melhor. Então agora começar a botar peso. Então aproveitar para tentar consolidar mais massa muscular, mas é conforme o físico for respondendo. Então não tem uma meta assim de peso. Apertada lá em cima. 3, isso. 14, mais uma ali. Então, uma das coisas que eu senti que o Leandro era um cara muito forte, só que fazia movimentos muito acelerados, né? Então você tem que, mais ou menos, trazer uma outra experiência para ele, para você trazer algo novo. Se eu mantesse ele fazendo o que ele estava fazendo, ele ia apresentar o que estava sendo apresentado ou um pouco inferior. Então, você trabalhar com mais repetições, mais cadências, mais pico de contração, gera uma grande zona de desconforto para ele, só que a contrapartida traz uma nova experiência para ele e para a musculatura dele. Entendeu? Só que com certeza, tipo, você fazer 10 repetições do jeito que você está adaptado é muito melhor do que você fazer 15 repetições com cadência, né? Que vocês vão acompanhar aí no vídeo, vai ter um momento que a gente não vai trabalhar por repetições, vai trabalhar por tempo. E aí vocês vão ver que o couro vai comer, tá ligado? Sempre é bom um treino puxado, né? Depois, quando termina, é bom, né? Na hora, faz parte. Mais uma. Ok. A gente vai fazer 12 repetições, 10 segundos de descanso sem tirar a perna. Tá. 10 repetições, 10 segundos de descanso, 8 repetições, 10 segundos de descanso, 6 repetições. Essa 10, 10, 8, 6. 12, 10, 8, 6. A 12, sempre tá. 10 segundos de descanso. Só que não vai tirar a perna vai ficar fervendo. Fritando. 2, 3, 4, 5, 6. 2, vai. 1, 2, 3, 4. E a mão. 5, 6, 7. Vamos lá, mais 5.
Duas. Mais uma. Ok. Aí o Leandro tá com essa, com essa cara de sereno, mas tá queimando tudo. 4, 3, 2, 1. Bora. 8. Vamos ler. 10. Vamos. 3. Vamos. 3. Bora. 2. Mais uma. Vamos. Vamos ler. Vamos ler. 6, 7, 8, 9. Vai. 6. Raiva, caralho. Campeão, vamos. Vamos ler. Bora. Vem comigo. Ai. Ai, completa. Mais 3. Vamos ler. 2. Vai. Mais uma. Vamos. Vira a chave, bora, caralho. 12. Mais sutil. 2. Devagar. Isso. 5. Um pouquinho mais devagar ainda. 6. Agora sim. 7. Isso. 8. 9. 10. 11. Ok. Ai, eu não tô sentindo nada, não tá ardendo. Tá tudo certo. A oitava e a sexta é satânica. Vai. São quantas? 10 agora. 1. Agora você cruzou. Controla, caralho. Não tá indo. Vai. 4. Vamos. 5. Vamos. 6. Vamos. 7. Vamos. 8. Vamos. 9. Mais uma. Ok. Relaxa, tem 8 e 6. Vambora. É nóis. Quatro. Não vai quase nada. 2. Não vai quase nada. Vai. 8. Vai! Vem, caralho! Vem! 2. Vamos! 3. Ai! 4. Vamos! Yeah! 6. Mais uma! Bora! Vem! 4, vamos exorcizar todo o mal que tem nesse quadríceps hoje. 6. É meu capeta que vai estar no meu lado. É a última, é 6, caralho. Bota a raiva, vai, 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 força! Vai! Yeah! Quer essa vaga ou não? Vamos! Vai! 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 Bora! Vamos! Eu não durou nada. Boa, descansa. Isso aí, galera, aquecimento já foi agora. Começar o treino agora? Agora vai começar o treino agora. O Cruz é aquele cara que ele vai até o final, mano. Independente. Se o cara tiver força ou não, isso é um treinador. Mas é foda aqui. Acaba até, às vezes dá até medo de machucar ele. E falar pra você, nossa, mano. Experimenta, hein, fazer. Nossa, caralho, que perna. Segura. Amortece bem. Só tem que ir, né? Só que não, quando usa subida, tá? Quando a descida, quando a subida. Aí, dois. Aquele modelo. Vocês querem manter mais tempo sob tensão. Realmente, porra, olha o tamanho da perna que vocês estão, mano. Não, eu vou te falar que eu comecei a mudar o ano passado os estímulos nos treinos de perna. Minha perna melhorou bastante, cara. Não é carga extrema, mas é manter o músculo sob tensão, usar a técnica super slow e pico. 11, caralho, segura essa merda! Boa! Desce essa descida, amortece. Bora, mais uma, vida, mais uma. Bora! Bora! Ai! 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 Boa! E agora que agora vai ser já a bosta, gente. Nossa, ó,
Opa, desculpa aí. Cara, se ele me terá na câmera, irmão. Na câmera. Não pensa no próximo exercício. Se tiver que deixar a tua alma aqui, é agora. É. Ei, ninguém quer mais que você, mano. Bora. Isso. Controla. Controla. Isso. Não vai subir tudo. Sem subir tudo. Isso. Dois. Três. Quatro. Isso. Cinco. Boa. Primeiro bloco de cinco foi. Um. Vamos ler. Vai, caralho. Vai, caralho. Vamos. Não paga de novo tudo. Vamos! Não desiste. Vai! Continua, esquece. Vai! Não desiste, irmão, não desiste. Vai! Vai, cara, esquece, vai, esquece. Quem que é o Vitinho? Vamos ver quem é o Vitinho. Ai. Segurança desse. A gente tá com você aqui. Controla que a gente te ajuda a arrancar. É o máximo. É o máximo. Agora. Isso, já volto. Segura um pouquinho mais. Vai. Três. Vai. Vai. Vamos, Vitor! Tá falhando! Vai, vai, tamo com você! Vai que dá mais! Onde que tá falhando? Três, caralho, vai! Vai! Dois! Vai! Mais uma, Vitor! Vai! Briga, briga! Boa! Desce, desce, desce! É isso aí, porra. Tá aí, ó. De volta. De volta ao game. Oh, foi bom, foi bom, foi bom. Meu céu. Aí sim. Eu acho que os caras não pensam na gente. Vambora. Ai. Pega aí que a bermuda não tá passando. Tá inchada. Vai. Eu fiz 20 repetições, 1 minuto e meio. Deu 30 segundos, mais lento, mais lento, mais lento. Briga com a borracha, briga com a borracha. Você manda nela, não. A dor não vai te dominar. Você controla. Leva na falha, leva na falha. Dá pra ser mais devagar. Pensa em todo o detalhe que você vai trazer pra tua perna. Bora. Isso. Bora, mano, bora, mano. Dá mais ali, dá mais. Ele vai fechar 1 minuto agora, caralho. Você não vai desistir, caralho. Devagar, vamos, miserável. Campeão, caralho. Campeão, campeão. Bora. Bora, Lê. Bora, Lê. Bora, Lê. Dá mais, dá mais, dá mais. Não se entrega. Vai. Ai, caralho, 10 segundos pra você ser campeão, porra. Vai. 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 Mais uma, Lê, mais uma. Vai, empurra. Travou.
Vitor, 30 segundos. Vai, Vitor, vamos. Bora. Vamos, Vitor. Até o final. Bora. Mais duas. Bora, mais duas. Vai. Falta 5 segundos. Vai. Aí, deu. Ai, caralho. Não é moleza, não. Não é manteiga, não. Na hora eu brinco que é foda. Mas depois a sensação de realização do trabalho feito, é, vale a pena. Tem que ser assim, senão não chega a lugar algum. Vai sair daqui hoje assim. Faceiro. Tomar um banho, deitar em casa. Falar, hoje o trabalho foi feito, mais um dia. Vamos ler. Suportador, caralho. Vamos. Vai. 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 Segundos. Tá bem. Nesse tranco dá mais umas 4 repetições só. Bora. 1. Bora. 2. Bora. Vamos. Falta mais. Vamos, Vitor. Vamos, Vitor, cara. Empurra! Bora! Mais uma, Vitor. Mais uma. Bora. Vai! Aí, deu. Boa. Boa, Pia. Ai. Piá não, guri. Sou lá do sul, pô. Qual a diferença de piá e guri? É que guri é lá no sul. Piá é não sei onde. Mostrou que pode levar um atleta ao limite sem fazer loucura, né? Sem loucura da carga, entendeu? Respeitando a individualidade de cada um, a carga que cada um suporta. Os dois chegaram na falha igual, entendeu? O Leandro com a carga dele, o Vitor com a carga dele, entendeu? Então eu acho que foi uma missão concluída com sucesso, né? O Vitor vai pra casa satisfeito. Oh, felizão. Sem loucura, como vocês viram aí. Não gritou porque não é bem negócio. Certeza. A Débora que vai dirigir. Foi bem tranquilo o treino hoje. Foi de boa o treino, como vocês viram aí, foi bem massagem. Sem loucura. Pode fazer. Sem loucura, foi de boa. Hashtag manteiga.
Tô vendendo o bordão. Quem tiver afim de comprar, eu vou passar o royalties pra todo mundo. É isso. Valeu. Curtiu? Curti, cara. É. Mas agora que terminou, bora tomar um banho e morrer na cama. É, meu bebê representou hoje, hein? Não, tu viu só? Cê é louco, mandei mano. Mandei ver, cara, aí, ó, tá louco. Como é que é, o trifásico? É, não, hoje trifásico. Foi motor trifásico. Aí. Motor trifásico. Eu só não sei se é 360 ou 380, vocês que sabem aí comentam.